Thank you.
Depois de pressionar, tens que aguardar um bocadinho, está bem? Ali uma fotografia.
Estás bom? Ah, não ouvi, mano. Tudo bem? Não te queres? Vou abrir para a gente tirar uma fotografiazinha. Estou a ver um túnel e isto está tudo cheio de fundo. Aí? Vamos ao túnel, puta. Não vou gastar com a máquina. Já aqui a seguir. Eu tenho uma foto para lá, eu não ficar com uma perfumarada tão gira, eu tenho que ficar assim uma foto. Yeah.
não aguento. Pronto. Não. Daí os deixaram a morrer, mas agora estou-lhe a atacar. Aquela subida ali acima é complicado. Que está a chover? Ou isto é... Não, é só fogo. Isto aqui é que aqui só. Sim, isto é uma subida muito acentuada. Thank you.
que é.
Thank you.